Chegaram aqui à loja hoje uns stickers de água que eu adoro, que são assim os efeitos de cornucópia, estilo talvez indiano. Eu gosto imenso e vou fazer aqui uma unha só para vocês verem qual é o resultado. Vamos lá! Esta é a minha unha, ainda com aspecto brilhante, mas como eu utilizei o Top Coat Matte, agora com uma compressa embebida em cleaner, vou então limpar a goma e vou ficar com a minha unha matte. Pronto, e aqui está a minha unha agora com o aspecto mate. Portanto, só para recapitular, eu afastei a película transparente, recortei a parte que eu quis, mergulhei com a ajuda de uma pinça na água durante aproximadamente 10 segundos, depois destaquei a minha película, a película que eu quero fixar na unha, fixei-a na unha, os excessos à volta eu utilizei um pincel embebido em removedor ou acetona para limpar os excessos e depois optei por um quick finish matte para que a minha unha fique mais baça ou fique baça. E depois de catalisar 2 minutos este top coat, limpei a goma e fiquei então com este resultado. Estas películas, ou estes stickers de água, são muito giros, fazem uma manicure muito interessante e não têm que se preocupar se passar aqui das cutículas, porque é só virem com um pincel embebido em acetona e limparem os excessos e ficam com a vossa unha perfeita. É rápido de fazer e há N possibilidades. Este stickerzinho vai ficar brevemente disponível na nossa loja online. Pronto, espero que tenham gostado e que tenha sido uma sugestão, ou mais uma sugestão interessante. Até ao próximo vídeo.